Olá meninas, olá meninos, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vou fazer uma slime com medidas, uma slime perfeita. Que eu vou usar um medidor, algumas coisas pra fazer a slime. E eu vou usar a mesma cola que eu uso normalmente, a Kit, acho que é assim que se fala. E também, gente, tem um slime meu aqui, deixa eu procurar ele aqui, na minha coleção de slime. Ah, gente, que era com soro e água boricada. Com soro e água boricada. Gente, eu não a mostrei ele de um dia pro outro. Eu esqueci. Aí agora eu acho que já tem quantos dias? Já tem alguns dias. Quase, não tem uma semana ainda, mas quase. No meio da semana que eu fiz ele. Acho que foi na quarta-feira passada. Gente, ele ficou assim, muito bom com o soro. Então vamos pro vídeo. O que interessa. Então sai da minha mão. Pronto, gente. Agora vamos lá. Gente, eu vou pegar o meu copo até a cola. Eu vou colocar com o medidor. Gente, esse meu copo, ele tem medida. Mas como eu não quero usar as medidas, eu vou usar esse medidor pequenininho. Sim, gente, eu vou colocar em pouquinho por pouquinho. E se vocês quiserem, vocês podem medir assim. Um potinho da metade por a metade de espuma. Só que eu quero assim, que eu acho que vai ficar muito melhor. Se vocês tiverem medidor, vocês podem colocar um medidor maior de cola e um medidor do mesmo tamanho de espuma. Como eu tenho esse que é menor, vou colocar ele. Eu não quero mais slime tão grande, então... E, gente, eu vou colocar alguns pinguinhos dessa cola glitter do vídeo anterior que eu fiz com a vermelha. Gente, se vocês estão ouvindo esse barulho lá atrás, me desculpe, é a televisão, tá? Não se incomode. Ó. Tá bom, 3. Gente, viu, gente? 3 tubinhos. Eita, derrubei isso aqui, meu espelho tem problema. Estou desastrada. Vou colocar a cola aqui, depois a gente pega quando a slime estiver pronta. Ai, derrubei do outro lado, mas agora deixa. Gente, agora, olha, tem um pouquinho aqui de cola, eu vou tirar. E, gente, eu vou usar uma paleta de slime pra mexer. Pra fazer. Mas vocês podem usar o que vocês quiserem. Colher, uma espátula com essa vermelha. O que vocês quiserem. O que vocês achem melhor pra vocês. Pronto, gente. Agora eu vou dar uma mexidinha com essa cola aqui. Ela é bem grossinha. Agora eu vou colocar um pouquinho dessa cola glitter. Gente, também vou pôr por medidas. Não, gente, a cola glitter eu não vou pôr por medidas, porque eu só vou colocar, é opcional a cola glitter, tá? Opcional. Só vou colocar só pra dar um glitter a mais. Cola glitter é opcional. Que eu vou fazer um vídeo fazendo slime com ela, cola. Se vocês quiserem, vocês não precisam colocar, pode pôr glitter. Eu vou pôr também a cola. Vai, colinha. Essa escola é muito dura. Ah, eu acho que eu vou tirar com o medidor mesmo, se couber. 99 centavos mais impostos por minuto. Com certeza, gente, esse é o jeito mais barato de você ganhar muitos prêmios e até, ó, ficar milionário. Tem R$1 milhão. Então, vou repetir mais uma vez o meu número. Gente, somos desastrada. Gente, o vídeo já tá 4 minutos e pouco. Vai, colinha, tá atrapalhando. Gente, essas colas são muito ruins de sair. Esse que é o ruim.
Gente, eu não vou pôr muita cola, depois eu pego daqui que está com muito. Só quero um pouquinho mesmo, só pra dar um glitter a mais, um pouquinho, né? Se vocês quiserem, vocês podem colocar o tanto que eu coloquei. Bem pouquinho. Ó, que o glitter vai ficando aqui. Coloquei meu pouquinho, não dá nem pra ver, mas na hora da slime... Gente, olha a bagunça já que eu fiz. Está muito bonita. Mas coloquei glitter, mas não, gente, eu não coloquei glitter. Gente, eu vou pôr o corante rosa. Eu quero uma vermelha. Gente, eu queria uma vermelha, mas o corante vermelho, se colocar pouco, ele fica rosa. Então, como agora eu quero um rosa, esses dias eu queria um vermelho. Como eu quero rosa, então eu vou colocar o corante vermelho. Porque com cola branca, que é branco, branco com vermelho dá rosa. Gente, eu quero um rosa bem bebê. Mesmo. Mais 2 pinguinhos. Acabou, foi 2 pingão. E tá bom, 2 pingão que eu coloquei, gente. Gente, eu não sei se o som tá saindo baixo ou alto, porque eu tô louca. Pronto, gente, agora eu já coloquei aqui, ó. Ó, no caso aqui tá sem a luz. Deixa eu ligar a luz aqui pra vocês verem se tá melhor. Gente, ficou melhor. Bluetooth device is ready to pair. Sim, gente, a minha luz. Ficou rosa. Eita. Pronto. Com rosa. Com bastante glitter. Gente, agora eu vou pôr só mais um pouquinho de glitter. Só que eu vou pôr o glitter rosa. Gente, o glitter rosa não aparece muito. Vou colocar só pra dar parece parecendo pérola. Eita, eu coloquei até demais, gente. Gente, esse brilho meu, ele parece que tem umas pedrinhas. Deixa eu... Ele tem umas pedrinhas. Coloquei esse tanto. Eu gosto de slime com glitter. Gente, eu tô usando uma paleta. Minha prima me deu. Gente, agora eu vou pôr as espumas de barbear. Vou colocar só mais um pouquinho. Pronto. Depois eu vou experimentar mais. Que o meu ativador vai ser água boricada e espumas de barbear. Que também é bem fácil. Gente, a espuma de barbear, acabei até esquecendo. O corante, ele não precisa ter medidas. Você que sabe a quantidade que você pode colocar. A espuma de barbear, acabei colocando 100. Eu acho que ainda vai precisar só mais de um pouquinho. Eu vou colocar aqui no medidor. Gente, eu coloquei pouco por causa que eu já coloquei espuma de barbear. Então eu coloquei pouco. Mas vocês podem colocar, se tiver um medidor, vocês colocam o mesmo tanto. Acabei esquecendo que eu tava falando com vocês. E misturo. Eu quero a minha bem fluffy. E dessa vez eu quero fluffy. Eu não quero com óleo, não quero com nada. A água boricada, olha, tá sem água boricada. Vocês podem pôr ela em pingo ou vocês podem pôr em medidor. Só que o meu medidor ele tem um furinho. Mas eu vou pôr 3 pingos no meu medidor. Alguns pingos. Vocês colocam quase a metade dos seus medidor. Quase a metade. Gente, já dá o ponto. Vocês têm que mexer bastante. Gente, agora eu vou pegar meu medidor, que já está cheio de cola. Vou colocar mais quase a metade.
Ó, já até desceu pelo buraquinho. Gente, eu coloquei quase metade. Eu coloquei antes da metade. E aqui ficou bom pra mim. E nosso slime está quase pronto. Gente, quando chega essa consistência, eu já gosto de mexer na mão. Gente, eu não sei se vocês estão conseguindo ver. Deixa eu chegar mais pra frente. É porque eu faço e não olho pra câmera. Eu não sei se vocês estão vendo. Olha que cor linda. Rosinha. Gente, tem gente que gosta dela mais grudenta. Tem gente que gosta dela mais molinha. Eu gosto dela assim. E eu tô vendo os brilhozinhos nela. Rosa quase não aparece, né, gente? Deixa eu pegar a escola aqui. Ó. Gente, essas slime também, ela tá fluffy ao mesmo tempo. Ela tá butter. E ao mesmo tempo que ela tá assim, ela faz muito clique. Faz bastante butter. Barulho de ASMR. Acho que eu vou pôr. Ah, gente, agora eu não vou usar o medidor. Vou colocar 2 pinguinhos de água boricada. 2. Foi 2, gente. Porque aí água boricada, se vocês quiserem, usa medidor. Quem for usar um medidor desse tamanho e o mesmo tamanho de cola, vocês colocam mais da metade. Mais da metade não, gente. Vou usar maior, vocês colocam mais da metade. A cola mais... Se a cola tiver muita cola, vocês colocam mais da metade. Se não tiver pouca cola, igual eu coloquei aqui, só para mostrar vocês colocam antes da metade. Nem chega na metade. Chega muito bom. Gente, agora eu vou pôr mais 3 pinguinhos só. E eu acho que tá bom. Que depende, gente. Se também, vocês têm que ver quantos pingos a sua slime precisa. Porque depende da sua cola. Se ela quase não precisa de ativador. A minha cola é assim. Quem fizer com a cola Kit, acho que é Kit que se fala, é a mesma medida que eu tô fazendo. Esse slime vai dar certo. E ao mesmo tempo também ela tá gloss. Gente, minha slime ficou assim com medidas. E eu gostei muito. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixe seu like, se inscreve no meu canal, bate na câmera e deixe seu like, se inscreve no meu canal. E aperta o sininho das notificações. Gente, foi esse o meu vídeo. Ela estica muito. Ó. Foi isso, gente, meu vídeo. Tchau!